História da Xuxa, a boneca diabólica. Poderia ser um dia normal na casa de Cláudia, mas não. Ela ganhou uma boneca, mas não foi qualquer boneca. Foi a boneca que ela desejou o ano todo. E ela passou de ano, e sua mãe a presenteou com uma caixa bem grande. E ela abraçou a caixa, e ela já sabia o que era, mesmo embalada, com papel dourado e com um laço bem bonito, vermelho. Ela desembalou aquela caixa, ela puxou aquele laço, ela desfez o laço, ela estava louca, ela estava desnorteada, ela só queria abrir aquela caixa. Barulhos ao seu redor, o vento começou a soprar e ela super feliz quando ela viu a Xuxona. Ela abraçou aquela boneca como se fosse a coisa mais importante de sua vida. E a Xuxona, a boneca da Xuxa, que fez muito sucesso nos anos 80, ela foi projetada pelo Maurício de Souza, que cria a Turma da Mônica. Ela não largava a Claudinha, a boneca dela. A Cláudia, todas as amiguinhas dela chamavam de Claudinha. Estavam com inveja dela, porque a Cláudia tinha Xuxona. E a Cláudia ia para tudo que é lugar com a Xuxona. Botava a mesma roupa que usava na Xuxona. A Xuxona fazia parte do dia a dia da Cláudia e tudo ia muito bem, até lançarem a boneca da Angélica, que era uma boneca um pouco menor, igual a Barbie. A Cláudia, ela já estava um pouco maior e ela começou a se interessar pela boneca da Angélica. No Natal, a avó dela apareceu na casa dela com uma caixa pequena. Ela pensou que seria um sapato. A Cláudia, abraçada com a Xuxona, sentada no sofá, vendo o especial de final de ano da Xuxa. Começa a abrir os presentes dela, em frente à árvore de Natal, os pisca-piscas piscando e iluminando seu rosto. A Xuxona estava perto da árvore de Natal, sentada logo embaixo ao caule. E ela abrindo os presentes, super assim animada, ganhando tênis, ganhou a sandália da Xuxa, uma que vinha com colar que montava, ela super feliz. Ganhou outros brinquedos da Xuxa e era super viciada a Cláudia na Xuxa. De repente, ela abriu a caixa da avó, achando que era mais um sapato. Mas não, era uma boneca da Angélica, que vinha com uma pulseirinha branca que enrolava no bracinho da Angélica. E ela ficou louca, apaixonada pela pinta na perna da Angélica, a botinha da Angélica, a roupinha que a Angélica vinha. E a Cláudia, nesse dia, ficou brincando um pouco com a Angélica, mais do que com a Xuxona. Quando a Cláudia levanta com os presentes, segurando a Angélica no braço, e deixa a Xuxona caída embaixo da árvore de Natal, de repente, um barulho se escuta na sala de jantar. Todos os adultos correm e a árvore de Natal está caída em cima de Claudinha, todos gritando, Claudinha, Claudinha, e ela está embaixo da árvore. Todos os pisca-piscas dessa época, eles eram feitos com vidro, então todos se estilhaçaram em cima de Claudinha. A menina, a Cláudia, ela ficou toda ensanguentada, com seu corpo todo cortado, o seu vestidinho branco de Natal com um laço vermelho na cintura ficou todo vermelho de sangue.
A Xuxona estava no canto da sala, caída, com um sorriso bem grande nos lábios. E dizem que deu para ouvir uma pequena gargalhadinha. No canto da sala, aonde se encontrava a Xuxona, os adultos correram e fizeram curativos na menina. Não era nada grave os ferimentos. Nada foi grave. Foram apenas alguns cortes e a noite continuou, continuaram bebendo, curtindo. E aí, a Claudinha, toda machucada e cheia de esparadrapos pelo corpo, ela encontrou a Xuxona caída próxima à porta de seu quarto. Ela pegou, estava com a Angélica na mão, colocou a Angélica embaixo do braço e pegou a Xuxona e abraçou a Xuxona. A mãe dela viu ela meia triste entrando no quarto. Foi até a filha, a abraçou e deu um beijo na testa e falou: "Tenha um feliz Natal, minha filha, vai dormir." E ela pegou, entrou no quarto. Depois disso, não se sabe mais o que aconteceu. Apenas no dia seguinte, foi encontrado por uma das babás da menina. A mãe e o pai já tinham saído para trabalhar bem cedo e não quiseram acordar a filha. Aliás, na manhã seguinte, o pai e a mãe tinham bebido um pouco mais, então dormiram até mais tarde. Quando foi lá para 1 hora, 2 horas, eles perceberam que a TV na sala não estava ligada. A Cláudia ainda não tinha ido no quarto acordar os pais, dar um beijo em cada um deles, como fazia todas as manhãs com a Xuxona em seus braços. A mãe foi na cozinha fazer o café da manhã. O pai foi até o quarto da filha. Quando ele abriu a porta, ele se deparou com uma cena horripilante. A filha estava toda cortada. Estava em cima da cama. Seus lençóis brancos estavam todos ensanguentados. A Xuxona estava também suja de sangue, com um pedaço de vidro na mão, na sua mãozinha, caída no canto do quarto, com uma expressão de raiva no rosto. A boneca Angélica estava com a cabeça arrancada, toda esquartejada, jogada pelo quarto. Essa matéria foi divulgada em vários jornais e esse relato aconteceu no interior do Brasil, lá pro sertão. E foi banida a boneca Xuxa por um tempo às vendas, porque várias outras histórias cabulosas aconteceram com o sucesso da boneca da Xuxa, a Xuxona, que até hoje causa muito medo e espanto em todos que viveram essa geração e em todos nós. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ativa o sininho para que você venha conhecer e ouvir mais lendas urbanas. Não se esqueça também de compartilhar essa lenda urbana com o seu amigo e também deixar seu like, seu comentário. É muito importante. Você já conhece essa lenda urbana? Já ouviu alguma história da Xuxona? Você passou por alguma coisa terrível com a Xuxona? Conte. Tem alguma lenda urbana do seu bairro, da sua cidade? Envie um e-mail.
Até a próxima!